hoje terá Monique Conselhos. Ao invés de ser Monique Conselhos no Snap, será no Periscope. Então é o seguinte, aí vocês fazem as perguntas no Twitter usando a hashtag Monique Conselhos no Periscope, tá? Só vou dar conselho para quem estiver usando a hashtag Monique Conselho no Periscope, que vai ser às 20 horas hoje. Por ser no Periscope, eu só vou responder, na verdade, eu só vou dar o conselho, tá? Eu não vou responder nada de mim, nada disso, só o conselho. Isso é uma brincadeira que começou no Twitter e que tá dando certo. Então, assim, vocês têm que me perguntar no Twitter, tá? Acabei de ter aula com a minha coach e já estou aqui escrevendo no Word as perguntinhas do Monique Conselhos. E essa brincadeira tá começando a ficar séria, hein? E é isso, tá? Então mandem conselhos que eu vou responder todos. Tô de cara com tanto de perguntas. Gente, tá dando muito certo isso. Muito, muito mesmo. E estão fazendo perguntas de relacionamentos, de amizade, tudo. E tô adorando e vou responder, mas isso é só uma brincadeira. E vamos arrasar no Periscope hoje. Olha, eu tô deixando de assistir uma peça hoje pra me fazer isso pra vocês, tá? Porque eu acredito que isso vai dar muito certo. Então, tamo junto. É nóis. Mandem as perguntas, vai começar às 20 horas. Detalhe aqui que eu tava fazendo o vídeo vendo. Olha que isso, gente. Agora, depois de velha, aparecendo isso na minha pele.